Ferrou. Vamos não, ver. Nesse mapa aqui eu mando muito. Caralho, olha esse maluco aí. O footer. Ó, o Pedro. Pedro é treinadinho na penugenta. Que lixo, né? Você, Pedro? Que lixo, Pedrão. Pro 90. Vambora, Pedro, agora. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Ah, tá. Já falei, pô, o cara tá com uma kill já ali, tio. Que merda é essa? Eu e Patifão, eu e Patifão. Ah, eles estarem no mesmo time? Não deu dessa não, hein, galera. Vambora, vambora, vambora. É, cadê? Vamos ver. Sai pegando. Ih, não consegue passar aqui na janela não, eu tô muito gordo. Sai daqui! Ah, mano, esse Leandro é muito chato, parceiro. Ah, Pedrão! Nossa, eu ainda levei um na tua cabecinha ali. Essa aqui era a minha, Pedro. Toma aí, ó. Toma aí, Skyhard, animal. O cara já tá de faca aqui. Ah, esses caras ficam correndo de faca, esses bobão, bobão. Eu sempre começo mal, tio, mas depois eu viro bonitamente, então não tô nem com pressa aqui. Não. Falou, Pedro! Cara, tô no andar de cima. Cospe minha bala aí depois, amigo, por favor. Bosta. Daqui eu já pego como veneno, daqui eu já enveneno. Ah, cuzão, vambora. Ai, mano, na moral, eu tenho que aumentar minhas habilidades no CS, nego. Eu tô muito podre. Filha da puta. Aí, ratão, não chora não, ratão. Ô, esterinho. Esterinho, mano, tô matando horrores pra variar. Aí esse Leandro não dá não, velho. Esse maluco é muito chatão. Maluco trouxa de faca, já na partida. Eu odeio esses caras que são trouxão mesmo, mano. Ah, não. Valeu, Pedrão. Ele foi na janela e me matou. Porra, na hora que eu estava carregando. Venendo, venendo, bota a cabecinha aí, filha da puta. Porra, tô com uma arma. Caramba, não pulei. A pior arma do jogo, meu. Ah, não! Boa, bot Shane, valeu, falou pra você aí, rapaz. Eu morri pro bot e é isso aí. Ah, garoto, deu pra fazer uma miserinha aí. Ah, esse maluco aí, mano, como já tá na 12 já, que filha da puta. A 12 é uma arma acima da sua. Mas eu não matei! Eu não matei ninguém! O bot está na minha frente, o bot chão! Ah, olha o cara, mano. Esse Leandro é muito chato, mano, o cara chato, tá... Mano, esse Leandro fica na... Sem mãe do caralho. O bot chão está na minha frente, Patinho. Otário. O bot chão é bom, ratão. Joga horrores. Puta, mano, o bot chão só joga esse jogo. Nossa, aqui, velho. Matei o botnate. Ah, mano. Olha só o cara com o olho gigante. Ô, Leandrão, um abraço aí, filho. Pra mãe. Arrubado. Eu não sei jogar essa parte não, galera. Eu tava brincando. Ah, não, Patife. Ah, não. Você pulou a parada de teco, é isso mesmo? Exatamente, querido. Sabe por quê, Pedro? Porque aqui é pro player, viado. Tô vendo pro player. O rato corrigido invadiu. Invadiu. Leandro me estuprou. O bot foram? Falou, ratão! Ah, não tem AWP nesse aqui de novo, né? Ah, mano, eu não joguei uma de AWP, velho. Sério? Minha especialidade aqui no bagulho? Pega o Leandro. Pega ele mesmo, sério. Pega e senta a facada nesse filho da puta. Falou, Pedro! Agora sim. Agora não tem parecido. Ô, bot chão é bem burro, hein, mano. Ô, Patifinho. Essa foi bonita mesmo. Roubaram meu kill, mano. Roubaram meu kill. Eu tô na frente do bot chão. Não estou na frente do bot chão. Estou muito triste. Mano, quando vem as 12, acaba comigo, mano. Porra, eu estou na frente do bot chão. Eu não consigo passar na janelinha, nego. Ah, ratão me pegou, hein. Toma, Patife. Milagres acontecem, ratão. Milagres acontecem, nós temos que louvar. Ah, aqui, Leandro, vai se fuder, Leandro. Cara chato, velho. Ah, olha aí, Pedro. Sério, seu sujo. Sério? Seríssimo. Ô, oh, tão falando. Quem falou aí que falou que quer me pegar na faca? É no jogo. Mas por que quer me pegar na faca? O nego sabe que sou eu que tô jogando. Cara, o bot vê tudo. Ué, o nome é Rato Borrachudo. Ah, mano, mas pode ser alguém, um fake. É, jogando com o Patífico, estéreo. Mas aí pode ser todo mundo fake, são nossos fãs. Uma filha da puta. Nossa, eu fiz uma kill aqui que, meu Deus do céu, meu coração tá até você doendo. Você matou na faca ou Patife? Não. Faca é coisa de babaca. Como é que eu tô tirando o silenciador?
Ratão. Toma, Pati, Ratão, sua sorte que eu tava mais miado. Ah, é o Pedro, né? Mas tinha que ser. Esse headshot. Esse headshot de LMG. Falou, Pedro. Nossa. Toma essa revolvada na cara aí, já. Nossa. Ô, os carão, desliga aí, filho. Desliga aí, tá? Eu, hein? Porra, é essa? Ah, caralho. Vamos lá, mano. Uma cabecinha, porra. Ah, filha da puta. Sem mãe do caralho. Cadê esse maluco da faca aí, mano? Agora é meu alvo, filha da puta aí do caralho. Ah, mano, vai se fuder, sério? Ah, mano, esse jogo aqui me dá uma raiva às vezes, tiozão. Falou, ratão. Mano, como assim? O Pati ficou a porra de uma pistola que parece um bumerangue, matando o jogo? Me matou na faca, filho da puta. É, tem um filho da puta jogando com essa porra dessa faca aí. Sem mãe do caralho. Matei o bot chão, é isso que importa, ratão. Te vinguei. Peguei, mano, bot shell que tá foda. Tá foda, velho. Cara de tech com pistolinha também. Bota aqui na janelinha, bota aqui na janelinha. Vai. De bota novo, aqui na janelinha. Mano. Eu vou esquartejar. Entender, vou matar a mãe. Tá complicado. Vamos lá. Pistolinha. Falou, ratão. Patife! Se caga que nem caga. Valeu, Leandrão. Nós, querido. Vai encher o saco de outro, rapaz. Filha da puta, eu tô com a porra. Ô, bot shell. Cacete, o estéreo tá ainda nessas armas ainda, estéreo. Ah, eu tomei duas facadas, mano. Ah, tá explicado. Nossa, Pedro, eu vi um headshot que eu escutei, viado. Foi mesmo. Olha, o Pedro tomou um HS e não morreu. Ai, mano, essa shotgun é muito ruim, mano. Essa shotgun é ruim demais. Nossa, 3 mil tiros no bot e ele não morreu. Ah, mano, eu e o cara, não, eu e o Leandro na faca, não. Eu e o Leandro na... Não, não, gente! Ah, não. Quanto é que eu vou virar essa 25. Cachaça aí? Mas eu já tava. Eu fiz 26, mano. Vambora. Vamos outra, caralho.